Sides and Grinds, quarta edição, mais uma entrevista pós-batalha de uma semifinal fortíssima, com dois nomes importantes do Sides and Grinds. Cauê, finalista em todas as outras etapas, todas as outras edições que teve. Lucas, se eu não me engano, na primeira ficou em terceiro, né? Participou da semifinal. Quarto, participou da semi. Fiquei em quarto, desculpa. E aí, Cauê, como foi? Nossa, é louco. Primeira vez fora da final. Ah, foi... Foi isso aí, vocês vão ver o vídeo. O que você achou de fazer a batalha com o Lucas? Já tinha ideia de algumas manobras que ele dá, aquele tipo os Half Cab, andar na guia mais alta? Ah, não, nem sabia. Nem vi as batalhas. É? É. Já tinha andado junto? Que nós dá já. Já tinha andado junto? Não, já. Tipo, rolê... Assim, não que eu lembre. Já via nossas manobras já, já vem já. É, não, a gente já sabe já, as manobras uns do outro, assim, mas porque a gente já correu juntos os Ice and Grinds. É, mas, já. Mas de rolê, assim, a gente nunca chegou a andar de skate juntos, não. E você, Lucas? O moleque da geração dele vem dando as manobras da nossa geração, né, mano? Não adianta. Os moleques sabem as manobras que nós dá, porque os moleques cresceu vendo nós andar. Vocês são de gerações quase próximas, né? Isso. Quase próximas, né? Aquelas, né, aquelas. E quando eu tava na rua já, ele tava vendo a Eliana. Tava. Não entendi. Saindo bom de companhia. E. Luquinha, o que você acha de estar na primeira final agora, cara? Tá legal, mano. O evento é da hora. Dá pra trombar uma rapaziada que faz tempo que a gente não vê, dá pra se divertir um pouco. E acho que vai ser divertido, mano. Ainda mais. Não pode dar spoiler, porque. Sim. E o Health Cab, a última, Health Cab caindo de. Health Cab nos... Foi foda. Big Spin, Chovic. Ele gostou de dar, deu três vezes, cara, é a mesma manobra. É, então, é que... É queria que cê, ganhar mesmo, tipo. Não, ó, a gente tá aqui pra ganhar, né? Mesmo. É, a gente tá aqui pra ganhar, eu acho que se não fosse pra ganhar, eu acho que não estaria aqui só pra isso, sabe? Tem outras coisas pra fazer também, mas, tipo... Mas foi divertido, mano, acho que foi isso. Foi, mano. Foi da hora, Cauê, da hora, obrigado, da hora ter galera. Você. Star, skate sempre. De rua, é nóis, quem sabe tá ligado. Luquinha, é conheço muito tempo também, é nóis, já participamos junto aí, vou vocês, super é importante nóis. Pro skate brasileiro e mundial. Isso aí, agora as finais, vamos que vamos. Valeu.